estamos no Rangel, propriamente na banda do Carliteira. Nós vamos saber hoje sobre a carreira do Carliteira, vamos saber também por que ele é considerado o avô Rangel. Se existe uma defesa, por que avô? Já nos encontramos onde está o Carliteira. É aqui onde o Carliteira passa o seu dia a dia, às vezes. Estamos aqui com o Carliteira. Muito bom dia, Carliteira. Essa é a quebrada do Carliteira, como vem? Sou o Carlos Ferreira Paixão Manuel, natural de Luanda, Rangel e a banda, filho de Olinda Paixão e de Domingos Manuel. Sou de janeiro, dia 15. Vivo maritalmente com a Maria Manuela Marcolino, que é minha esposa, e tenho um casal, tenho o Putinelinho e tenho a Dama Flora. Como surge o nome Carliteira? Carlos, sou Carlitos. Carliteira surgiu, né, por causa do nosso sofrimento, né, por causa das mudanças de casa. Na altura nós vivíamos sempre no aluguer, não tínhamos uma casa própria. E entramos numa casa, né, onde vivia um senhor chamado Carlito, que tinha esse apelido de Carliteira. Yeah. Então, quando nós entramos naquela casa, o pessoal foi chamando, aqui entrou mais um Carlito. Então passaram a chamar o nome do senhor que vivia lá, que é o Carliteira. É um senhor já adulto. Yeah. Esse nome surgiu assim, a princípio ficava chateado, depois me habituei e usei o meu nome artístico. Amigo do Carliteira, há quanto tempo? Antes de tudo, estou na lente. Daqui, se bem do gueto natural do Rangel. Desculpa, já existe um se bem do gueto, não? De resto é cópia, ele me sabe. E ele vai saber bem. Como surge esse bichinho aí na música? Sou muito fã do Sebem, né? Comecei a comprar o Sebem, Toninho Amado. Na altura tem aquelas cenas nos bairros, vídeos clube, íamos assistir. Então, depois comecei a dançar, primeiro comecei a dançar. E, como o pessoal conhece, o Rangel é a capital do Kuduro, aqui tem muitos artistas. Né? Fora da minha paixão pelo Sebem, ou dos trabalhos do Sebem, aqui também teve artistas que começaram a explodir, fazer muito sucesso a nível nacional, exemplo na Coberta Ponto Português, tivemos o Como Todas, depois veio o Puto Prata, Noite e Dia, Fofandó, malograda a própria Lixa, Puto Lilas e tantos outros artistas que fizeram sucesso. Isso também me inspirou a se entregar mais na música. Hoje estou aqui, né, também tenho o meu espaço e agradeço o pessoal do Rangel que sempre esteve comigo. Yeah. Assim formamos a tropa rija. Vim dar um toque, a matanga deixou. Vim dar um toque, mas a matanga deixou. Se vim dar um toque, a matanga deixou. Mas vim dar um toque, mas a matanga deixou. Tá aqui, chega a tropa rija. Já agora falamos do Cota Sebem, Cota que nesse momento se encontra-se incomodado. O que é que o Carliteira tem a dizer sobre esse Cota, sobre esse ícone da música, do estilo Kuduro? O que eu tenho a dizer, né, é que a sociedade, né, valoriza mais, né, o Sebem, porque pá, eu posso assim dizer que o Sebem é a cara, Sebem e Toninho Amado são a cara da Angola. Mas como é do Sebem que nós estamos a falar, o Sebem é a cara da Angola. Se nós mencionar até os nossos líderes políticos, presidentes, e na música, onde vai entrar Big Nelo, o Bonga, o Sebem está lá. Então, aquilo é uma lenda, o Sebem é uma lenda. Então, nós vamos valorizar mais o Sebem e
a situação que ele está passando. Nós temos que todos os santos dias fazer algo para ele, por ser bem, que ele consegue ver, né? Até quanto ele é querido pelo povo angolano. Faz-se vivo, né? Não morto. Então faço sempre homenagem ao Sebem e se tivesse possibilidade, né, eu acredito que investia diretamente para a saúde do Sebem. Mas epa, infelizmente as possibilidades não são aquelas. Mas espero, né, eu deixo um apelo às pessoas que têm poder, né, que olham mais para o Sebem. É porque para o Sebem é Angola. Quantos álbuns carreteira tem no mercado? Só tem um álbum no mercado, né? Vendi em 2014, tem o título Rangel Minha Banda. Em 2019, vou vender de novo um novo álbum, que é a Família do Rangel. Todo o meu álbum título tem quem está sempre o Rangel. Esse álbum consta com quantas faixas discográficas? Esse vai fazer 12, vai ser 12 faixas musicais vão ser 12. Onde vou ter a participação dos Tungila Tua Jocota, Tony Amado, Fofandó, Capaté, que eu como todas, e o mais velho Givago. E alguns artistas anônimos aqui no Rangel, que falo dos Calçados, Família do Show, o nosso Sebem do Gué também vai fazer parte dessa obra discográfica, Chef Camon, e naquela base. Então despele essa câmera que de resto é cópia. Sebem do Gueto é natural do Rangel, de resto é cópia. Se estás a me ouvir, você pode ser Sebem, mas você pode ser Sebem Antônio Manuel. E do Gueto, eu criei essa marca, a modelo de Cixota. Que músicos o Carreteira vê que estão num bom caminho andado? Se calhar são músicos que contribuem também pelo teu município. Ou Carreteira, tem algum músico que o Carreteira acha que não valia a pena, se calhar, né? Cá no Rangel. O Rangel sempre teve chefes. Nós estivemos aqui na Cobete Puto Português a comandar o Rangel, sendo o chefe do Rangel. Tivemos Puto Prata noite e dia, Fofandó Saborosa, tivemos Puto Lilas a ser chefe do Rangel. Mas hoje o Rangel tem um líder, que é o Carreteira. Yeah. Então chefe qualquer um pode ser, e tem uma fase, vai fazer, vai aparecer outro chefe. Mas hoje o Rangel tem um líder. Líder por quê? Porque todos os artistas que eu mencionei não é tipo de respeitar. Fizeram e continuam a fazer muito pelo Rangel, mas desses artistas sempre trabalharam só para eles. Mas hoje não, hoje eu faço um trabalho, né? Um bem comum. Nesse caso, onde é que fica a defesa do Rangel? Se existe um chefe, né? Onde é que fica a defesa? A defesa do Rangel é o Puto Lilas e continua a ser a defesa do Rangel. Não estou a dizer que não, isso ele é chefe do Rangel. Até agora ele é chefe do Rangel, só que agora o Rangel tem um líder. Líder. É diferente do chefe. O chefe e o líder são coisas diferentes. Porque o Lilas, enquanto esteve no ativo, sempre fez coisas a pensar só para ele. Fez coisas a pensar para ele. Mas hoje acontece diferente. É isso que eu disse. Eu faço coisa para o bem comum, onde identifica muita gente, ajuda muita gente. Porque é assim. Não é desrespeitar os artistas e não estamos aqui para falar mal. Acredito que há muito mal entendido do pessoal achando que o Carreteira chegou no mercado e quer se bater no peito, que é o João, que é o Manelli, que é o Assado Cozido. Não. Foram as pessoas do Rangel que estão a atribuir esse título como avô Rangel. E não avô Rangel por
porque está desrespeitado, quer pisar em cima das pessoas que realmente encontrei ou explodiram primeiro do que eu, não. É simples. Eu tenho um poder, né, de concentrar o pessoal, tanto do mais alto e o mais baixo. Onde eu tenho o título de líder. Yeah. Então, eu faço atividades aqui no Rangel, onde consigo, né, dar força a artistas que já nem sonhavam pisar num palco e nem acreditavam mais que um dia podiam voltar a brilhar. Ou as pessoas quase que nunca olharam para eles. E os artistas também anônimos. Então, eu consigo concentrar, tenho esse poder para concentrar o pessoal. Faço sempre isso. Então, foi aí onde as pessoas falaram, não, o Carliteira tem um ser, ou tem um amor que nem de um avô. Porque onde as pessoas mais se concentram, pode dizer assim, do seu familiar, é na casa do avô onde encontras neto, filho, sobrinhos, é na casa do avô. É aí é a razão de surge esse título de Avô Rangel. O que significa o Carliteira para ti? O Carliteira para mim significa muita coisa. Antes de tudo, é Mondengue, a gente criou, sem querer ferir sensibilidade. É um Nengue que criamos aqui na banda. E antes de, fora de tudo, também é meu genro, cuja minha sobrinha é sua esposa. Nesse momento o Rangel está vivendo uma fase muito boa por causa de mim. Hoje as pessoas de outros municípios conseguem entrar aqui com muita facilidade. Antigamente, para falar com Prata, era luta. Você vai sair do Cazenga, daí do Curtume, estava a falar com o Puto Prata diretamente, dava medo. Você vai na casa do Puto Lilas para falar com Lilas, passa na mão de 10 gajos ou 7 pessoas. Hoje os artistas entram aqui com facilidade, fazem atividades aqui no Rangel porque há essa liberdade. Então, eu não penso em mim, eu não quero, não estou aqui a lutar porque esse é o mais, que esse é o tal, não. Eu estou a lutar aqui para o crescimento do estilo, principalmente no Rangel, que cresce, que aqui, cada mês que passa, ou ano que passa, tem que ter sempre um artista a ser sucesso. Nós não podemos porque há muito mal entendido do pessoal, que o fulano é assado cozido. Hoje muita gente está passando dificuldades. O bairro quase que vira as costas nesses artistas porque não souberam trilhar bem os seus caminhos. Você quando planta couve, não espera colher batata, não existe. A coisa mais importante na minha carreira, né, que eu dou sempre graças a Deus e considero sempre, é que os meus amigos, a minha família, continuam ligados comigo. E há quem já não tem isso, estás a ver? Nesse caso, o Carliteira diz que o Puto Lila não fazia isso. Será que o Puto Lila não fazia shows no bairro, não fazia obras de caridade para as demais pessoas? Nunca fez, né? Nunca fez. Porque eu andei muito com Lilas, e sempre cantei. E acredito que aí em casa o pessoal que está a ver o programa, e seria uma coisa muito bonita, seria algo muito saudável, estás a ver? Um algo bonito. Hoje eu estiver diante das câmeras a falar, hoje eu estou aqui, graças ao Puto Lilas. Você imagina o que, que ele ia ganhar com isso? Eu sempre estive aí próximo dele. O Botão, que é a minha música de sucesso, eu pedi N vezes participação no Puto Lilas. Lilas nunca aceitou cantar comigo. E não só comigo, com qualquer artista do Rangel. Segundo a ideologia dele, que ele não é muito de participação, e é um erro.
Vejo ele a se bater no peito, eu não faço participação por isso e aquilo. Mas como é que o Kuduro cresce? Paulo Flor cantou com a Titica. Paulo Flor cantou com o Agredi, Arkeli, Eikon. Aquele Fete Joy cantou com Cabo Snoopy. Mas quem é o puto Lilas? Quem é o puto Lilas que diz que não faço participação com qualquer artista? Ele ainda não existe. Musicalmente, ainda não, arte, eu estou falando de Paulo Flores, Elias, da, artistas e fusão. Essa fusão, esse link na música é muito importante, é crescimento no estilo. Será que isso é um egoísmo dele próprio ou se calhar é por simplicidade mesmo que ele não gosta? Acho que isso é falta de arte. Eu posso assim dizer, isso é falta de arte, tá vendo? Achando que nós somos o tal, somos e tudo. Porque assim, tem, eu posso dizer, quando tu dás um salto na vida, não é para se bater no peito que eu sou, é para tu olhares no teu redor, o que é que podes fazer, quem você pode ajudar, quem você pode se ligar. E acho que a questão do nosso mano é tudo é ele. Ele tem um primo dele chamado Papoite, vive primo direito, né? Vive com ele na casa dele, canta muitos anos, mas nem sequer o Papoite ele pegou, já meteu o Papoite num palco. Hoje o Lila fica a me cobrar coisa que ele não me deu, achando não, o Carliteira, o não sei quem. Não, eu simplesmente estou a fazer o meu trabalho, mano. Simplesmente estou a fazer o meu trabalho. Estou a lutar para o crescimento do Kuduro. Porque eu estou a mesmo a vir com a ideia de revolucionar o Kuduro, dar qualidade no Kuduro. Porque o tempo do Virgílio Faia, Simaldo Arraso, Tony Amado, se bem, o Kuduro existia bife, mas tinha qualidade. Hoje as pessoas estão mais preocupadas com a audiência, não a qualidade. Hoje eu já não tenho uma boa relação com Lilas, acredito que, epá, posso assim considerar que... Então hoje não tem mesmo nenhuma relação, não tem mesmo uma relação boa com Lilas? Não, não tem, não, não adianta só estar aqui agarrar rato com a mão, não temos aqui nenhuma boa relação. Por quê? Porque eu acho que ele não consegue aceitar o que eu sou hoje, né? O que as pessoas falam de mim hoje. Esse é o problema dele, não meu. Porque eu não tenho problema dele. Eu, na minha casa, o Lilas, quando vocês viram, a minha filha cantava a música dele. Quando chegaram, a minha filha canta a música dele. Consome. É normal, meus amigos podem ter a música dele, mas isso lá já não acontece. Se tocar a minha música, quem meter a minha música é porrada, é chapada. Yeah. Então, isso para mim, música é música. E a pessoa tem que ter personagem. Eu não posso sempre carregar lardo artístico até no, na minha vida pessoal. Esse é o grande problema dele, esse é o grande problema que ele teve no, de frente dele e na grelha. Ele só perdeu rede por causa disso, estás a ver? Porque levou até no lado pessoal o bife dele. Na casa dele ninguém pode ter música do Nagrelha, ninguém pode fazer isso, Nagrelha pai, ele é inimigo. Não, isso é um erro. Independentemente de ter bife, eles são colegas, estás a ver? E o grande problema também que houve, que ele pegou, se limitou. É porque o Kuduro é arte, o Kuduro é alegria, temos que estar unidos um do outro. Yeah. Onde ele se limitou é a minha ligação com o Nagrelha, a minha ligação com o Nagrelha. E o bife dele eu não tenho nada a ver. Eu posso ser amigo de qualquer pessoa, uma coisa não tem nada a ver com ele. E sempre que precisei do apoio do Nagrelha, ele sempre me apoiou. Yeah. E somos colegas e eu estou a fazer carreira, estou a lutar para o bem-estar da minha família e é da música que eu vivo. Eu acho que desavença não me leva a nada, só impede de eu fazer cenas, né, para o meu bem. Então, e eu também respeito o bife dele, respeito, epa, é o critério dele como artista, mas é para tu fazer a minha vida, mas eu acho que o Lilas não tem bagagem. Ele pode até tentar se mentir, querer agarrar rato com a mão, não vai dar certo. Não tem bagagem. Pessoal, não fui eu que disse, foi o Carreteira que disse. Ele diz que o Lila não tem bagagem. Não tem, estou te falando. Não tem, não tem bagagem. Vou te falar, a avó Rangel é mesmo uma, parece a Arca de Noé, dá a ver? Onde todos vêm e sentam, comem, bebem. Eu estou aqui, sou natural. Porque epa, o que muita gente mentaliza, muita gente vive, nós só temos uma vida, a vida é só uma. Então, enquanto nós estamos nesse mundo, vamos procurar se ligar aos outros, ajudar. Mas assim, nós se prendemos, tudo tem que ser nós, para depois ir dar onde? Então, por que outros músicos não fazem o mesmo que o Carliteira faz?
Então, eu acho que é só aceitar e estamos juntos todos para uma causa boa, né? É aceitar. Tem aí exemplo, muita gente, eu, a Fofandó, teve aí parada, e a Fofandó é a primeira menina a aparecer a fazer o estilo kuduro. E eu considero isso. E essas estrelas, essas ferramentas do... E em que lugar tu pões a noite e dia, nesse caso, a Fofandó é a rainha, todo mundo sabe, em que posição pões a noite e dia? A noite e dia é uma cantora grande no estilo kuduro, né? Mas a noite e dia é uma cantora grande no estilo kuduro, Puto Prato é um cantor grande no estilo kuduro e tantos outros. Mas esses artistas são artistas... Falo da noite e dia faz atividades, pega o dinheiro dele, mete no bolso, vai para a vida dele. Puto Prata, ninguém quer saber do kuduro. Porque promover música não é só cantando, promover estilo não é só cantando. E são esses artistas, precisa mais, da noite e dia tem que fazer mais pelo kuduro. Porque o kuduro precisa. Nós, para nós um dia nos converter na igreja, é preciso que venha um irmão que nos dê um puxão. Os demarca e os namora, você sabe que é teu pecado. Manda um pule para os pendrais, ou para na cabeça, isso é cacete. Estou pensando com os ternos, mas os moleque, acertei. Só que os povos no centro, é o povo do prato, com a guiama. Só para que não tem um acidente, o sanoli e os pedaqui. Mas é pule e os pedê, o barulho. Nesse momento, dificilmente vai ver o Nero americano ou o Pé do Galo tocar aí com cadeira ou o Scroque Cuia aí na televisão a pedir ajuda. Mas amar quando vi puto chá, puto pão, vão aí na televisão. Por que é só quando estão no fim e depois porque quero me tirar o pão, me partiram não sei o quê, me mataram? É só agora. Antes estavas aonde? Então é bom que nós vamos ter que levar... trilhar bem os nossos caminhos, porque quando você é puro, tens um coração limpo, Deus também não te chega, não permite que tu chegas até o chão, mano. Deus está aí, quando você trilha bem o caminho, e faz bem de coração, porque fazer bem, faz bem. O estilo mais caro da Angola é o kuduro, só não é mais caro porque os artistas não permitem isso, porque o kuduro afeta todas as idades. É isso que eu tenho dito, a tinta nunca é mais cara que o quadro. Eu posso comprar um bidão de tinta a 1.000 kwanza ou a 500 kwanza, mas o quadro que eu vou fazer nessa tinta que eu comprar a 500 kwanza é muito caro. Então a tinta nunca é mais cara que o quadro. O kuduro é caro. É, o kuduro pode ter a ser barato gravar em 1.000 kwanza, mas o artista, o que faz o kuduro, é caro. O meu maior foco, o meu maior objetivo é qualidade nos trabalhos. Que novidades o Carreteira tem no mercado? Temos uma novidade que é o Bob, que já é um grande sucesso. Sucesso mesmo, sucesso. Temos o Digueza com Tony Amado, que também é um grande hit. Epá, estamos a trabalhar 2019. Acredito que nós... Olha, eu estou curioso para ouvir a música com Tony Amado, sabe? Podes fazer uma capela. O Alze tá gordo, mas nem saudável. Toma lá, kuduro continua bem duro. Toma lá, digue, digueza que nem se maguela. Digue, digueza que nem se maguela. Che que nem se maguela, mas que nem se maguela. Che que nem se maguela. A mãe dele quer se maguela, a avó dele quer se maguela, o pai dele quer se maguela. Che que nem se maguela, che que nem se maguela, mas que nem se maguela. No kuduro que nem se maguela. Nossa crise mostrou tudo. A crise mostrou, oxe, essa crise mostrou tudo. A crise mostrou, oxe, mas a crise mostrou tudo. A crise mostrou, oxe, mãe mostra. Xê, mostrou onde tá tua mãe? Xê, mostrou onde tá, xê? Olá, mostrou onde tá tua mãe? Xê, mostrou onde tá? Dormiu fora ontem, dormiu fora hoje. Miúdo pequeno, já tá bandidinho, xê. Xê, todo mundo botão. Xê, todo mundo botão. Xê, todo mundo botão. Botão é botão. Botão é botão.
Por ser ciente, eu é quem mato. Por ser ciente, eu é quem roubo. Por ser ciente, me empurram tudo. O bolo e leite tá sempre inocente. Me queimaram lá na Dinique. Me hipotecaram na CCL. Tô bem lembido na mão dos baba. Qualquer babulo, sou bem pinado. Che venda num toque, a matanga é de choque. Mas venda num toque, mas a matanga é de choque. Che venda num toque, a matanga é de choque. Mas venda num toque, mas a matanga é de choque. Tá aqui cheia, a tropa rija, a tropa rija, a tropa rija, a tropa rija. Eu nunca vou ser careta, oh mama. Eu nunca vou colaborar com os cota. Eu nunca vou lembrar a minha tropa. Eu nunca vou mostrar o meu ciente. Porque eu sou ciente. Eu sou ciente e treinado. Eu sou. Eu bato no peito. Eu sou ciente e treinado. Eu sou. Olá, fofando, ué. Maca de babulu também cheva, me aguenta barulho, um dindom. Olá, vou rangelã. Maca de babulu também cheva, me aguenta barulho, um dindom. TV Bela, dindom. Carleteira, dindom. Aí o Tati. Lindo, falou e disse, Cia do Cia, é que é a avó Rangel, é nós, Buedeu e não. Então vamos ouvir, que cantores o Carleteira achas que não podia, pelo menos fazer o Kuduro, 5 cantores? Preto Show. Por que Preto Show? Porque pá, não lhe considero como Kuduro. É assim, ele faz um estilo de música que é Afro House. Como Afro House não tem público, então ele usa essa política para se prender no Kuduro, para conseguir ter público. Porque nós vimos Bebusco e Cuia, fez muito sucesso, mas hoje parece até um artista que não tem sucesso. Mestre Dangui, os Bana. Então Afro House é música de pista, não tem. Então uma forma... Falta um. Yeah. Falta um. Os Bana, Preto Show, mais quem? O Mestre Dangui, Bebusco e Cuia e a Mãe Azuda. Porque achas que esses não fazem parte do núcleo do Kuduro? Não, não fazem parte do núcleo do Kuduro. Não fazem parte, nunca fizeram. Na fase que o Preto Show e tantos outros artistas estavam a fazer sucesso com os The Groove, eu nunca vi ninguém. E aí o Kuduro estava mal, lembra essa fase? Nunca vi ninguém a se bater no peito, Kuduro não morreu, ou estou aqui, estou em vida, não. Porque quando o Kuduro está mal, somos nós que carregamos o bloco, que construímos o império do Kuduro. Então as coisas estão bem, querem vir nadar, mesmo só dormir, não existe. Quem tem que dormir nesse império é as pessoas que carregaram o bloco para construir esse império, que somos nós, os verdadeiros Kuduro. Não é bife, não é mal. Vamos ter que separar, porque em casa as pessoas não conseguem perceber o que é Kuduro. E ficamos a criticar alguns topos, porque não, aí o top ganhou, os The Twins ganharam, porque nós passamos essa mão mensagem no público. Não são kuduristas. E músicos que, nesse caso, kuduristas, que o Carleteira acha que epa, fazem e dão pelo Kuduro, contribuem nesse estilo Kuduro? Se bem, os Namair, né? Propriamente o Príncipe Ouro Negro, cria sempre cenas de Kuduro. Yeah. Curto de ti, meu mano, ser irmão. Vou falar, o Gaston Júnior, a Preylicer no geral, dá muito litro no estilo Kuduro. Deixa lá ver. O Puto Lilas também é um artista que não se deixa levar. Na Grelha, já são 5. Yeah. E tem mais outros, epa, que só são 5, mas tem mais artistas. Manda um pulo para os pendrives ou para a cabeça. Isso é cacete. Só pensando com os pendrives. Só pensando com os pendrives.